A minha origem, eu sou da favela, né? Eu sou da Maré, então é um lugar aí de mulher negra de origem favelada. Em termos de formação, eu sou socióloga. Minha formação inicial é nas ciências sociais, dentro de um debate mais da sociologia política. Aí eu fiz uma especialização em economia, no Instituto de Economia da UFRJ, minhas ciências sociais foi na PUC, depois essa pós no Instituto de Economia e o mestrado na UF sobre administração pública, né? A Marielle, desde pequena, uma coisa que eu me lembro muito, assim, é que ela já era política, dentro da Maré, ela queria resolver tudo. Acabou a água do prédio, ah, peraí que eu vou lá, não, eu que vou na síndica, não sei o que, ô síndica, como é que é? Sabe, alguém tava brigando, ou o marido batendo na mulher, ela sempre se metia, nunca vi isso. Mesmo sendo pirralha, assim, ela sempre se metia. E tava ali sempre pra defender, ou pra falar, ou pra, sabe, explorar esse gancho dela de fazer justiça. A Marielle começou a participar aqui da Paróquia Nossa Senhora dos Navegantes, que é aqui bem perto do museu. E ela era bem adolescente, já existia desde o início mesmo, para quem ainda era bem novo, 11, 12, 13 anos, que estava naquele espaço, essa discussão, né, sobre a questão da mudança da realidade, mesmo que o discurso não fosse um discurso político no sentido da política que a gente entende, mas no sentido religioso, mas era uma discussão que tinha essa visão crítica da realidade e principalmente da necessidade de transformação dessa realidade, de intervenção na realidade para transformar. Representante de turma, grupo de mulheres, nesse ínter eu já sou mãe, né? Eu fui mãe. Engravidei com 18, minha filha nasce, eu estou com 19 anos. Várias as formas de fazer política até eu chegar na Comissão de Direitos Humanos, onde eu coordenei, na LERJ. Então, esse lugar do jogo político, da intervenção legislativa, eu acompanhei desde 2007 até o último ano, quando eu saio para disputar o processo eleitoral do ano de 2016. Toda a construção da Comissão de Direitos Humanos, toda a construção de uma equipe de direitos humanos, uma cultura de direitos humanos na equipe, toda a produção de material, organização da memória da comissão, a Marielle fez tudo comigo. Até o momento que ela assume a Comissão de Direitos Humanos. Eu pedi para que ela coordenasse, depois de um tempo, a comissão. E foi muito bom, porque eu vi a Marielle se transformar ali na comissão, né? Eu vi a Marielle começar a mudar suas roupas, mudar o cabelo, mudar a maneira de falar. A Marielle foi também se empoderando, né? Que é a palavra tão utilizada por ela, inclusive. É uma pena que o mundo só tenha conhecido Marielle quando perdeu, né? Uma pena. É uma pena que as matérias de jornal não tenham sido sobre a sua posse, sobre a sua pauta, mas sobre o seu velório. É uma pena que o mundo descobriu o que perdeu, não o que tinha. Marielle acreditava muito nela e a gente aqui também acredita muito na gente, em tudo que a gente faz, assim, a gente não bota a mão pra fazer nada que a gente não acredite. E a gente só sabe o quão forte a gente é quando a nossa única opção é ser forte.